Olá, pessoas, boa tarde. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais uma live. Espero que hoje esteja tudo bem. Nós fizemos um teste um pouco tempo atrás e estava tudo normal, então espero que agora também esteja, tá? Vocês aí, quem for entrando, vai me dando um alô, vai falando se está tudo bem, se o som está bom, tá? Eu agradeço muito a companhia de vocês. Oi, gente, aqui agora, vamos lá, espero que esteja tudo bem, que esteja com som, tá? Quem já estiver aqui, vai dando um alô, vai compartilhando nos grupos, marcando os amigos. É muito bom estar aqui com vocês, tá? Hoje nós vamos, sexta-feira, gente, olha, com friozinho aqui em São Paulo, né? É isso mesmo. Vamos lá, gente. Vamos ver quem já estiver aí. Deixa eu dar uma olhadinha. Se já está chegando alguém. Se tem alguém comigo no YouTube. Deixa eu dar um tempinho para vocês entrarem. Tá? Então, espero que esteja tudo bem. Gente, me falem de onde vocês são. Como que está o tempo aí? Aqui está frio. Está uma sexta-feira bem fria para essa época do ano. Tá? E eu espero que hoje, nós já fizemos um teste antes, espero que esteja tudo bem. Oi, Marli, seja bem-vinda, boa tarde. Gente, aproveitando a sexta-feira, vamos fazer o nosso TBT. Na segunda-feira eu não fiz live porque eu tive esse problema, né, do computador. Então, na terça-feira nós começamos fazendo a live nas Tricoteiras Solidárias. Eu fiz aqui, olha, o chapéuzinho, a tiara, né? A tiara com o chapéuzinho de Natal. E fiz também o chapéuzinho para o nosso pet, tá? Olha aqui que você coloca aqui as orelhinhas dele, né? Muito bonitinho. E depois, olha, eu fiz uma, às vezes a pessoa não quer usar a tiara, então eu coloquei aqui, olha, esse bico de pato, né? Pode colocar aqui também, fica bacana, fica muito bom, olha. E você pode usar, tá? Uma variação. Quem não quiser usar com a tiara, usa com o bico de pato, tá? Então, isso é na terça-feira. Na quarta-feira, eu ensinei este barrado aqui, olha, que é muito lindo, o barrado. Que também nós fizemos a nossa argola porta, que é suporte para a toalhinha. Muito fácil, tá? Oi, Anselmo, seja bem-vindo, muito obrigada por você estar aqui. Tá vendo, gente? Então, e hoje eu vou mostrar para vocês esse show aqui, que é, olha, a capa para as nossas xícaras, né? Tem a do Papai Noel, olha, que belezinha, do Papai Noel. E tem a da Mamãe Noel também, eu fiz uma sainha para ela. Fica, gente, eu amo, eu tenho assim muitas capas de xícaras, porque eu acho que enfeita, alegra, compõe a sua mesa e fica muito bacana. Isso daqui agrada tanto criança como adulto. A gente pode fazer, montar uma mesa, fica muito bacana, você quando recebe alguém, ou mesmo você mesma. Eu, quando é época de Natal, eu além de enfeitar toda a casa, eu gosto também de enfeitar a minha mesa. Então, é por isso que eu faço. Ó, eu geralmente faço uma para mim e para o meu marido, que agora somos só nós dois aqui, né? Mas faço para os meus netos também. Quando eles vêm aqui, estão todas... eles têm tudo para poder enfeitar, tá? Muito fácil. Isso mesmo, gente. Obrigada. Não consegue ouvir? Meu Deus do céu. Pelo amor de Deus, eu fiz teste hoje à tarde. Antes, Anselmo, vê se tá tudo bem aí, tá? Depois você me fala. Vamos lá, gente. Eu vou mudar aqui a minha câmera. E vou mostrar aqui pra vocês. Olha, vou deixar aqui. Nós vamos começar com a do Papai Noel. Por quê? Porque a da Mamãe Noel é igualzinha. Só que depois a gente vai fazer o detalhe da nossa sainha, tá? Então, vamos lá. Vamos começar com o nosso... Aqui, olha, gente, eu usei aqui, vocês podem usar, eu usei lamolê, vocês podem fazer com fio, tá? Vocês podem fazer com qualquer
lã ou linha que vocês tiverem, desde que vocês usem uma agulha compatível, tá? E vocês vão fazer, eu vou dar a medida do que eu fiz aqui, os pontos que eu usei. Eu usei aqui para essa daqui a lã molê de 100 gramas, a gente está em oferta. Aqui, olha, se vocês puderem me dar a preferência, eu agradeço. É bazarhits.com.br e o WhatsApp de lá é o 11 998233800. Lá nós temos a lã molê de 40 gramas por R$4,40, tá? Deixa eu ver se eu tenho o preço da outra aqui, da de 100 gramas. Eu tinha, mas eu acho que eu já esqueci. Ah, tá aqui. Pronto, olha. Eu tenho a de 100 gramas, R$10,99. E a de 40 gramas, R$4,40. Muito bom, tá? Isso mesmo, gente. Vamos aí compartilhando, marcando os amigos. Eu agradeço bastante a companhia de vocês, tá? E como eu sempre falo, nós entregamos para todo o Brasil. Aqui em São Paulo tem serviços de correio, serviços de motoboy também. Você pode tirar presencialmente na nossa loja. Será um prazer recebê-los. E qualquer dúvida que vocês tiverem, podem mandar um WhatsApp para lá, que eles esclarecem vocês, tá? E se vocês comprarem comigo, vocês estão me prestigiando e estão patrocinando a minha aula. Muito obrigada por isso. Então vamos lá, gente. Olha, eu vou usando fio mulê, usando uma agulha número 3, eu vou fazer 40 pontos. Então, olha, eu laço e vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18... 21, 22, 23. Eu vou fazer apenas 25, porque eu vou fazer menorzinha, tá bom? Oi, Lenice, seja bem-vinda. Aí, gente, o que, que eu faço? Eu sempre faço mais 3 e vou voltar na quinta, ó. 1, 2, 3, 4. Na quinta eu volto e faço ponto alto. Então, aqui, gente, eu vou fazer uma carreira de ponto alto. Lembrando que vocês vão fazer 40 correntinhas. Eu vou tirar aqui para vocês verem o do. E colocar aqui, olha, como que ela é feita, tá vendo? Vocês podem medir também na xícara que vocês têm. Essa daqui tem 28 centímetros, tá? Por 7 centímetros. Então, vocês meçam na caneca que vocês vão usar e faça o número de correntinhas. Então, eu estou fazendo aqui um pouquinho menos, tá? Porque é apenas uma amostra. Eu quero só apenas ensinar para vocês como que vocês vão fazer. E depois ensinar o vestidinho da nossa Mamãe Noel. Muito bonitinho. Gente, isso aqui para vocês fazerem um kit fica uma gracinha. Para vocês venderem, faz muito sucesso. Uma peça rápida, econômica, né? Divertida. E são nessas peças que vocês ganham um pouquinho, um din-din extra, tá? Façam, coloquem numa bela embalagem, coloquem, se vocês não quiserem vender com a própria xícara, vocês podem vender só ela sozinha assim, ó. A pessoa já, às vezes, já tem, né? Usa só a capinha, a roupinha da xícara. Estou fazendo, então, a minha primeira carreira em pontos altos. Com a lã molê vermelha, agulha número 3. Para essa peça, eu fiz 40 e mais 3 e voltei na quinta. Então, eu fiquei com 40 pontos altos. Fiz a primeira. Vou chegar aqui, ó. Cheguei no último ponto, subo 3 correntes, viro meu trabalho e vou fazer mais uma carreira de ponto alto. Tá? Então, aqui eu tenho 2 carreiras, olha, 2 carreiras de ponto alto na cor vermelha, tá?
Isso. Oi, amor, seja bem-vinda. Muito obrigada pelo seu carinho. Compartilha, por favor, nas redes sociais, tá? Nos sigam nas redes sociais. Quem ainda não é inscrito no nosso canal, Rita Vlut, Bazar Hits, por favor, dê um joinha lá, ative um sininho, que vocês dão uma força pra gente, né? Além do que, eu preciso de inscritos para poder eu fazer as lives pelo meu canal, tá? Olha aqui, ó, tô fazendo duas carreirinhas de ponto alto. Depois que eu fiz essas duas carreiras, tá? Eu venho aqui, olha, já finalizei, tem uma aqui um pouquinho mais adiantada. Eu vou arrematar esse ponto e vou começar com a lã ou a linha preta, ó. Laço, vamos fazer o nosso cinto, né, o cintinho da roupa, ó. Venho aqui, vou laçar o meu fio, ó, faço três correntes, uma, duas, três. Viro o meu trabalho e já vou prender esses meus fios, olha, aqui com essa carreira, tá, ó. Boto eles pra trás e vou fazer ponto alto sobre ponto alto, ó. Prendendo já as minhas, os meus fios, tá? Oi, Leila, seja bem-vinda, boa tarde. Que bom que vocês estão aqui, gente, aprendendo, olha, capas divertidas, né? Para as nossas xícaras. Hoje estou fazendo o Papai Noel e a Mamãe Noel. Dá para poder vocês enfeitarem a mesa de vocês. Está muito em moda, né? O pessoal fala mesa posta. Muito em moda a gente arrumar, fazer o conjunto. Fica muito bacana. Então, olha, fiz aqui o meu cintinho, tá? Depois que eu fiz o meu cinto, eu vou voltar com a linha vermelha. Ó, acabei aqui. Fiz o último. Aqui vocês têm opção também de fazer assim, olha. Emendar a linha vermelha dessa maneira, ó. Corto a preta, mas aqui eu deixei dois fios aqui, ó. Duas alcinhas. Então, o que que eu faço, ó? Eu vou fechar essas duas alcinhas com a linha vermelha, tá? Aqui também é uma maneira de vocês finalizarem, ó. Faço três correntes e vou virar e vou fazer duas carreiras de ponto alto também, mantendo, né, os 40 pontos ou o número de pontos que vocês mediram na caneca de vocês, tá? Então, aqui, ó, vou fazer duas carreiras. Ó, bem facinho, viu, gente? Bem facinho. Isso aqui acho que eu vou deixar até pra pôr num copinho, que eu tenho um copinho menorzinho lá, vou botar nesse copinho aqui. Vocês podem colocar também numa vela, se quiserem, podem num pote. Mas eu fiz com essa intenção, de ser para xícara e de ser para copo. Olha que belezinha. Gente, o som tá bom? Vocês estão escutando? Espero que esteja tudo bem, porque, olha, passei um sufoco essa semana. Falem aí pra mim se o som tá bom, se a imagem está boa, tá? Ó, virei. Tô fazendo a outra carreira. É só isso, gente. Depois eu vou mostrar aqui pra vocês como nós fazemos as alcinhas e como nós fazemos a terminação e depois o babadinho.
Olha aí que belezinha. Tô fazendo aqui. Esse aqui, como eu falei pra vocês, vou fazer para um copo. Deixa eu virar aqui para poder ver a minha imagem, ó. Caminhando, mantenham sempre o mesmo número de pontos para ele não ficar uma carreira menor e uma carreira maior, né? Ficar sempre assim uniforme, tá? Nós começamos com 40, temos que terminar com 40. Olha, finalizei aqui, estou na minha última carreira, tá? Então, aqui, olha, já vou aproveitar, olha aqui, ó. Vou fazer a alcinha pra eu já segurar, olha. Vou fazer aqui, são 10 alcinhas, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Venho no mesmo ponto e faço um ponto baixíssimo. Agora, gente, eu vou fazer uma terminação desse lado aqui. Como que eu vou fazer? Eu faço, ó. Eu vou fazer o ponto siri. Como que é esse ponto siri? Olha, é um ponto baixo, um ponto baixíssimo, uma correntinha. Um ponto baixíssimo, uma correntinha. Um baixíssimo, uma correntinha. E vou andando pela lateral, tá? Eu, onde é a união das carreiras, eu faço um ponto baixíssimo. No ponto baixo deitado, eu faço um ponto também, tá? Então, olha, um ponto baixíssimo, uma correntinha. E vou até chegar na outra ponta. Quando eu chegar na outra ponta, ó, cheguei aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo, vou fazer 10 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, venho aqui e fecho com ponto baixíssimo. E vou fazer, caminhar aqui por toda essa lateral, fazendo o ponto siri, que é um baixíssimo, uma correntinha. Um baixíssimo, uma correntinha. Um baixíssimo, uma correntinha, ó. Ponto sobre ponto, tá? Ó. Um baixíssimo, uma correntinha. Baixíssimo, correntinha. Oi, Adri Meteiro, seja bem-vinda. Boa tarde. Ó. Baixíssimo e correntinha. Esse é o ponto siri, tá? O ponto caranguejo a gente faz voltando para trás. E esse daqui a gente faz ponto baixíssimo e uma correntinha. Ponto para frente, tá? É o ponto siri. Fica muito bonitinho. Tem que fazer a medida da caneca, isso. Eu aqui medi na minha e deu aqui com a lã molê. E agulha número 3, 40 correntinhas. Mas você pode fazer, olha, isso aqui eu tô fazendo menorzinho, vou fazer para um copinho, tá? Como eu tô fazendo menorzinho aqui pra mostrar pra vocês, então eu vou fazer menorzinho. Ó, cheguei aqui desse lado não é necessário fazer alcinha não, tá? Eu só faço dos dois lados, ó, só desse lado. Aqui eu vou continuar fazendo, ó. No ponto alto deitado, eu faço um ponto baixíssimo, uma correntinha. E no buraquinho da emenda das carreiras, eu faço outro ponto, tá? Olha aí, ó. E já cheguei lá do outro lado. Vamos supor que vocês já tenham feito a do Papai Noel,
nós vamos continuar aqui, ó, com ponto siri até aqui, tá vendo? Ó, então ele vai ficar assim, olha, ponto, eu terminei aqui, fiz 10 alcinhas, tá? Vou, desci com ponto siri, 10 alcinhas, andei com ponto siri, subi com ponto siri e andei com ponto siri, tá? Fiz essa parte, depois eu preguei duas, aqui no caso você pode pregar o botão ou pérola. Então, preguei aqui desse lado. Aí, a da menina, a da Mamãe Noel, nós vamos fazer a mesma coisa, só que nós vamos fazer assim, ó. Olha aqui, fiz a mesma coisa. Cheguei aqui, fiz os meus... minhas 10 correntinhas, desci com ponto siri, 10 correntinhas, andei com ponto siri, subi com ponto siri, cheguei lá. Então, olha, foi o que eu fiz aqui, ó, tá? Finalizei, fiz as alcinhas de cada lado, tô andando com ponto siri, cheguei aqui, ó. Agora, o que que eu vou fazer aqui, ó? Em cada ponto, na primeira eu subo 3 correntes, em cada ponto eu vou fazer 3 pontos altos, ó. Em cada ponto alto da carreira anterior. 1, 2 e 3. Eu fiz com molê tudo. Ó, 3 pontinhos em cada um. 1, 2 e 3. E aqui vai ficando a... roupinha. Olha que belezinha, gente. Fica muito engraçadinho. Eu amo fazer esses enfeites de Natal porque eu deixo tudo arrumadinho. Eu deixo na escada tem enfeite, na mesa tem enfeite, na porta tem enfeite. Tudo eu vou fazendo os enfeitinhos para colocar no Natal. Eu usei aqui, olha, no pretinho, eu não tinha, eu tava sem a lã molê preta, eu usei o outro fio, pode ser amigurumi ou amigurumi preto, tá? Então, ó, tô fazendo aqui 3 pontos altos em cada ponto de base. 3. 1, 2... e 3. Já vai ficando olha, já vai ficando aqui, tá vendo? Ela vai ficando embabadada só fazendo isso. Oi, Regina, seja bem-vinda, boa tarde. Olha que belezinha, gente. Aí depois, olha, eu fiz o quê? Eu só bordei aqui, bordei em cada lado, eu bordei dos dois lados. Por quê? Porque quem é destro usa de um lado, quem é canhoto usa do outro. Então, esses dois, contei aqui, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fiz um alinhavo aqui, ó. Um compridinho, um deitadinho, um compridinho, um deitadinho. Só isso. É a nossa fivelinha, tá? E preguei os dois, as duas pérolas aqui. Gente, é só isso que vai fazer e tá pronto a nossa capinha pra, ó, para a da Mamãe Noel, aqui. Olha que belezinha, Mamãe Noel e o Papai Noel. Que bom, tudo bem, Regina. Muito obrigada pela sua atenção, meu amor. Muito obrigada, tá? Olha. Tá vendo que gracinha? Olha aí, já fiz. Essa daqui eu vou terminar. Essa daqui eu vou até fazer depois pra um copinho. Por isso que eu fiz ela menor. Que eu vou fazer um copinho, ó. Eu acho que o copinho tá certinho, né? Vou fazer pros meninos. Então, nem vou fazer do babadinho, vou terminar e vou fazer para os meninos. Olha só que gracinha. Muito lindo, né? Ai, gente, eu amei. Muito obrigada por vocês estarem assistindo aqui, por vocês estarem sempre me acompanhando, tá?
Olha aí para fazer o conjunto, ó. Olha quanta coisa de Natal essa semana, ó. Ó, chapéuzinho. O suporte. Essa daqui, ó, em vez de eu fazer com a tiara, eu fiz com o bico de pato, ó. Às vezes não quer botar tiara, então bota o bico de pato, tá? E essa semana que vem, agora eu vou ensinar, a Marli até que me passou, eu vou fazer uma cestinha que é para poder fazer o kit junto da toalhinha e do suporte. Uma cestinha muito linda, com o mesmo pontinho para vocês aproveitarem. Gente, tudo aqui que eu faço, deixa eu virar aqui a câmera um pouco, rapidinho aqui. Tudo que eu faço, eu penso em coisas que vocês podem presentear, vocês podem doar, vocês podem vender, tá? Tudo que eu penso é nisso. Vocês podem usar, às vezes, o material que vocês têm, vocês podem montar kits, tá? E assim vocês vão fazendo as peças para o Natal. Gente, façam os presentes que vocês vão dar, vocês economizam e vocês agradam as pessoas. Façam montem kits para vocês venderem. Deixem sempre uma amostra para poder vocês mostrarem para as clientes de vocês. E aquela história, compre de quem faz. Então, se a sua amiga faz pão para fora, compre dela. Se seu amigo faz salgadinho para fora, compre dele. Se a sua amiga faz artesanato, compre dela, né? E a mesma é um troca, ganha-ganha. Você prestigia e a pessoa também ganha, tá? Então, é isso que eu peço para vocês. Gente, aula rápida, aula assim super divertida, como eu falei para vocês, que é que são as peças aqui de Natal. E olha, vou ficando por aqui, agradecendo a Deus por mais uma semana, agradecendo a vocês que fazem toda a diferença na minha vida e desejando que Deus nos abençoe e nos guarde, que vocês tenham um excelente final de semana. Aproveitem para descansar e semana que vem temos mais uma semana de lives. Gente, nunca se esqueçam, ao acordar, oração, ao trabalhar, dedicação e ao se deitar, gratidão. Fiquem todos com Deus, um beijo para vocês, muito obrigada pela companhia de vocês, tá? Até mais, gente, bom final de semana!